Eu gostava de agradecer a todos vocês, em especial aos donos da casa que me estão recebendo, a Dona Maria, o Sr. Martins. Mas o meu maior obrigado, e não quero ofender ninguém, porque sei que vocês no fundo são uma equipa, não é? É sem dúvida aqui a Sra. Eduarda. A Presidenta! O melhor salva de palmas é da Ericeira, é do Conselho de Mafra, e no Conselho de Mafra tem sempre o bailarico Salões. Então, agora chegou a hora de todos, vamos fazer aqui uma roda e dançar o bailarico Salões.